Quadris, traz as omoplatas uma em direção à outra ainda mais para Setu Bandhasana. Ativa. Chegamos agora do treino, já tomamos um banhão gostoso, o Francis já tá lá no computador trabalhando. Só queria mostrar pra vocês aqui o lanche que eu faço de manhã, depois do treino. Que pra ir treinar, a gente toma café da manhã normal. Então normalmente uma crepioca doce ou salgada. E no pós-treino é um lanchinho, tá dentro do nosso plano alimentar, onde a gente coloca 2 frutas e iogurte e 20 gramas de aveia. Então esse é o nosso lanchinho da manhã. Tanto eu quanto o Francis, a gente tá em booking, né? A gente tá fazendo dieta para ganho de massa. Na verdade, eu estou num booking eterno, né? Eu acho que eu nunca vou entrar em cutting na minha vida, porque eu tenho muita dificuldade em ganhar peso, muita dificuldade em ganhar volume. Então, assim, nunca fiz cutting, tô sempre buscando ganhar peso. E também já tive alguns altos e baixos aí durante todos esses anos que eu treino, né? Agora, dos 2 anos pra cá, que eu tô realmente me dedicando de verdade, principalmente em relação à alimentação. Mas exercício físico eu já pratico desde quando eu tinha 15 anos. Então, eu já vou fazer... Eu fiz 30 agora, em janeiro. Então, já são aí 15 anos treinando, né? Mas... eu tive muitos altos e baixos, assim, fiquei, durante esses 15 anos, teve um período que eu fiquei sem treinar, sem fazer musculação, na verdade. Eu nunca fiquei totalmente parada, sabe, sem fazer nenhum tipo de exercício. Teve uma época que eu fiquei só fazendo pilates, teve uma época que eu treinei em casa, durante a pandemia eu treinei bastante em casa, mas sempre tava fazendo alguma coisa. Só que a questão da alimentação... Por mais que eu sempre me esforcei para me alimentar certo, eu nunca segui realmente um plano alimentar, uma dieta ali certinha, né? Então eu comecei a realmente levar mais a sério a questão da alimentação faz uns 2 anos. Aí a gente segue nessa, né? Tentando aí ir atrás do corpo que a gente deseja. Mas assim, eu já fui bem mais... pirada, assim, com essas coisas. Eu queria muito ganhar bastante volume, ficar no estilo mais cavalona mesmo. Só que eu já entendi que esse não é o meu estilo, não é meu biotipo, sabe? Acho que nem ficaria legal, assim. Então, hoje eu quero ganhar um pouco mais de volume do que eu tenho, só que eu busco um corpo mais no estilo slim, realmente, sabe? Um corpo um pouco mais definido, com volume, mas com mais definição. Aí estamos na luta, né, meu bem? Lanchinho agora. Agora eu comecei também a fazer um curso online de inglês, então agora eu acho que são quase 10 horas da manhã. Vou estudar até a hora do almoço, mais ou menos, e se esse curso for bom, eu indico aqui pra vocês depois. Ok? Então pessoal, essa foi a nossa aula de texto com áudio, agora vai pra próxima. Essa tua bola novinha. Senta. Sentei agora um pouquinho para conversar com vocês. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Carol. Eu e o meu marido somos de Curitiba. E faz 3 meses que a gente tá morando em Santa Catarina. Estamos morando na praia. E esse era um desejo que nós tínhamos há muito tempo. A gente queria muito vir morar na praia, passar por essa experiência, ver se realmente a gente ia gostar. Porque a gente gosta bastante de tranquilidade, a gente gosta de natureza. E por mais que a gente ame Curitiba, a gente queria muito ter essa experiência, né, de estar vindo morar no litoral. Mas por conta das circunstâncias, até então não tinha sido possível. Mas agora em dezembro de 2023 a gente conseguiu se mudar, a gente se organizou certinho para conseguir fazer essa mudança. E faz 3 meses que a gente tá aqui, a gente tá muito feliz. É uma rotina diferente, porém as coisas principais da nossa rotina continuam as mesmas. Só que a gente faz de outro jeito, digamos assim. Por exemplo, quando nós estávamos em Curitiba, a gente ia para academia de carro. Aqui a gente tem o privilégio de ir para academia de bicicleta pela beira da praia. Então, isso é algo que realmente está trazendo muita felicidade, assim, para nós. E Para quem tá chegando agora no canal, vocês vão ver que já tem alguns vídeos aqui no canal onde eu falo de assuntos relacionados a desenvolvimento pessoal, que esse é um assunto que eu gosto muito, estudo bastante sobre isso. E já faz algum tempo que eu venho compartilhando, tanto aqui quanto no Instagram, o meu conhecimento a respeito disso. E agora, depois de me pedirem bastante lá no Instagram, estavam me pedindo vlog de rotina, eu decidi unir as duas coisas. Então, as coisas que eu falo aqui pra vocês, né, que eu ensino pra vocês a respeito de desenvolvimento pessoal, principalmente em relação a hábitos, que é um assunto que eu amo, eu quero mostrar pra vocês ali, né, ensinar pra vocês a parte teórica, mas também eu quero mostrar como eu faço na prática aquilo que eu ensino. Então eu quero trazer mais a minha rotina, mostrando pra vocês realmente como funcionam ali os hábitos, como que eu coloco em prática os hábitos saudáveis no meu dia a dia. Então esse é o primeiro vlog que eu tô mostrando um pouquinho pra vocês. Eu fiz um vlog mostrando um pouquinho ali da nossa rotina da manhã, né? Como que a gente vai pra academia e tudo mais, mas nos próximos eu quero trazer realmente mais assim do que a gente faz no dia a dia e focando nos hábitos, né, que a gente tenta implementar. Agora no final do ano a gente tava ainda num mood de férias, sabe, até janeiro assim na verdade, porque a gente se mudou na temporada, verãozão, e também a minha família ainda tava aqui com a gente, então a gente tava bem assim numa vibe de férias meio sem rotina até. Agora em fevereiro que a gente realmente começou a estruturar a nossa nova rotina e eu tô voltando a colocar os hábitos que eu gosto tanto, tô voltando a colocar em prática, principalmente em relação à higiene do sono, que é um vídeo que inclusive eu já trouxe aqui pro canal explicando sobre a higiene do sono, mas eu vou fazer uma rotina, um vlog de rotina da noite e vou mostrar pra vocês na prática ali como que eu faço. E também a minha rotina da manhã ali, logo que eu acordo, porque a gente gosta muito de ver o sol nascer. E agora a gente tem o privilégio, né, de ver o sol nascer na praia. Antes a gente já fazia isso, né, de ver realmente o sol nascer, mas era em casa mesmo ali, olhando na varanda, na janela, né, que já era lindo, já era maravilhoso. Mas agora a gente ainda tem mais esse bônus aí, né. E é isso, eu vou mostrando pra vocês aí nos próximos vídeos, vou trazendo mais detalhes da nossa rotina e também trazendo mais do meu conhecimento sobre desenvolvimento pessoal. Espero que vocês gostem. Qualquer ideia, qualquer coisa que vocês queiram saber, podem colocar aqui nos comentários que eu vou responder vocês, e também qualquer ideia de vídeos, né, que vocês queiram ver por aqui, é só colocar nos comentários. Não esqueça de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e dar um like no vídeo pra saber que vocês gostaram. Um beijo!